tá mesmo, cara? Tô brincando. Tô mesmo. Tá gravando aí. Já vi, está aqui ao meu lado. Alguém a escuta? Bom dia. Já traçaste os tempos. Vê-lo, ele bateu aqui nos ramos e caiu. Olha ele aqui. Vou dar a volta. Over confidence. Estou a ver pela câmera do drone. Bateste aqui em cima. Posso agarrar, não é? Posso agarrar na boa, não é? As ventinhas não vão disparar, pois não? Já bateste aqui. A gente é daqueles dias, como é que eu conheci? Mas está fixe, né? É? Está fixe. Ei, há tanto tempo! Está tudo bem, amigo? Está muito andado, pá! É, a gente tem estado em Lisboa, ali no Martim Beniz. Conhece o Martim Beniz? Martim Beniz, conhece? De andar por horário! Ah. António, tudo bem? Tudo bem! Estás fixe, não é?